agora, Nuno Marques, com O Homem que Mordeu o Cão. Os ouvintes estão a policiar isto, como diz o Ricardo. Tenho que dizer, tenho que traduzir tudo. Oferecido pelo cartão Montepio Mais Vida, ao utilizar está a contribuir para uma instituição de solidariedade social e Homes Place, de 6 anos, a inspirar o seu bem-estar e saúde. Título deste episódio, haverá cocó na cabeça da Barbie humana. Pumba! O Homem que Mordeu o Cão. Mas antes disso, chegou-me aqui uma coisa. Vocês sabem a clássica pintura Jardim das Delícias de Hieronymus Bosch? Sim, sim. Então não sei. Museu do Prado. Sim. O meu pai passou a vida dele a estudar isso. Pois. Eu cresci com essa pintura. E na zona do inferno, aquilo é um... É vastíssimo. Há uma senhora com uma partitura musical impressa no rabo. Ora, sim. Finalmente, uma estudante de Oklahoma deu-se ao trabalho de... Eu acho que tudo indica pela primeira vez na história, extraiu a partitura do rabo da Senhora da Pintura, juntou um grupo coral e cantaram a música do rabo. É assim. Meus amigos, eu já ouvi música que não saiu de um rabo a soar muito pior do que isto. E mesmo em termos de sons oriundos de um rabo, é das melhores coisas que já tenho ouvido. É. Este final... Final é maravilhoso. Final. Isto mostra que se calhar o Bosch não era muito boa a música. Ele deve ter posto umas notas ali. Tem uma nota suspensa no rabo. É gira a maneira como isto está etiquetado no YouTube. Para quem quiser procurar é Hieronymus Bosch Ass Music. Ass Music. A melhor notícia dos últimos tempos foi enviada pela... Que é isto? Desculpa, peraí, então, que é isto? Enganei-me, ia pôr a outra musiquinha e pus esta. Vai, é isto. A melhor notícia dos últimos tempos foi enviada pela nossa produtora Margarida Moura. O que é que fizeste isto, Ricardo? Foi enquanto estavas lá fora. Eu vou explicar o que é que aconteceu. O Ricardo sabotou-me o texto acrescentando uma frase. A frase é: vou agora coçar o escroto. Há mais? Não. Infelizmente não tive tempo para mais. Eu estava tão disparado. Eu ia tão disparado que eu ia dizer: vou agora coçar o escroto. Não, simples não, pá. Eu fiz com atenção. Não confio nele. A Margarida fez copy-paste de um texto que começa da melhor maneira de sempre. Diz: você comeria salsichas feitas de cocó de bebê? Epá, e uma notícia que arranca desta maneira é óbvio que tem de ser lida. E o que se passa é que cientistas espanhóis estudaram as fezes dos bebés e dizem que elas são riquíssimas em probióticos e fazem bem ao bom funcionamento do intestino e ajudam a evitar diabetes e outras doenças. Há quem defenda que o segredo de uma longa vida pode estar aqui. Ah, se eu soubesse quantos quilos de fraldas repletas deste elixir da juventude não deitei eu no lixo, quando hoje poderia ser indestrutível e as pessoas perguntariam qual o segredo da tua juventude eterna e eu responderia: é fácil, caca. Sabes que uma vez eu tinha acabado de trocar uma fralda a uma das minhas filhas. Sim. Pá, e portanto embrulhei a fralda suja, pus no chão e estou a limpar o rabo da miúda e a minha cadela Alice está a papar o elixir da juventude. Mas é que ela tem com bom ar. Eles não são esquisitos. Pá, sim, não são esquisitos. Tu eras bom a enrolar. Eu fazia uns pastéis. Eu enrolava a fralda tão bem que ficava assim tipo um pastelinho. Exato. Mas ainda bem. Ainda morno. A Alice cheirou a pera. Há aqui coisa boa. Pois. Diz aqui, então, que depois de descobrirem estes poderosos e saudáveis probióticos, os cientistas pegaram nas bactérias do cocó dos bebés e com elas fizeram uma salsicha. Deixem-me ler isto outra vez, que é uma frase boa demais para não ser lida mais de uma vez. Tem que ser lida mais de uma vez. É daquelas que não se espera nunca numa carreira radiofónica com mais de 20 anos dizer. Por isso vou dizer outra vez. Os cientistas pegaram nas bactérias do cocó e com elas fizeram uma salsicha. Isto sim é ciência. Epá. Então agora o que é que fazemos com esta amostra, doutor? Faz uma salsicha, homem! Vem todos os livros de medicina. Que maravilha. Eu gostava de ir ao supermercado. Tem as novas Frankfurter, caca? Experimentem, se quiserem. Sim. Por vossa conta e risco. Quem tem bebés. Eu já não, nós já não temos condições com os nossos filhos. Não. Demasiado crescido já. O cocó das minhas acho que já não faz bem. Ninguém. Já não. Ninguém. Já não. Penso que o que vou narrar a seguir pode também entrar para os domínios da medicina maluca. Blondie Bennett, 38 anos, americana, é da Califórnia.
tem um sonho. Ela quer ser uma Barbie, uma boneca humana. Ela tem gasto rios de dinheiro em operações para ficar... Que é, mas ela já está parecida com a boneca. Mais parecida, sim. Mas ela quer ficar o mais parecida possível. E friso este ponto, possível, porque eu acho que uma pessoa com as proporções da Barbie não conseguiria mover-se no mundo real. Para além de que se aparecesse no mundo real uma mulher com aquelas proporções, penso que seria capturada para ser estudada sob suspeita de ter chegado numa nave. No entanto, há que dizer isto. A minha irmã chegou a ter uma Barbie... E eu que na altura ainda tinha visto poucas mulheres na vida, eu considerava aquela Barbie boa. Eu passava pelo cesto dos brinquedos da minha irmã e via lá a Barbie com a cabeça de fora e eu dizia-lhe, boa! Era uma espécie de homem das obras do quarto dos brinquedos, montado no andaime da minha imaginação. Epá, tão bonito. Infelizmente, a Barbie nunca mais quis nada comigo, fiquei com um desgosto quando a vi debaixo do urso Misha. Eu com o Misha, opa, não conseguia competir. Voltando a esta interessante notícia, a senhora fez 5 cirurgias para aumentar os seios, já gastou 20 mil euros nisso, e agora vem a melhor parte. Ela acha que para ser uma Barbie loura não precisa só de obras no exterior, precisa também no interior. Então o que ela decidiu fazer e está a pagar por isso é ter sessões semanais de hipnose para apagar informação do cérebro dela. E ela diz, feliz, já tive 20 sessões e já me estou a sentir atrapalhada e confusa. Ela achava que tinha inteligência a mais, está a ver-se livre dessa bagagem. Uma pessoa que ambiciona transformar-se na Barbie, eu penso que não precisa de gastar dinheiro em hipnose para se tornar estúpida. Pois não. Parece-me dinheiro deitado à rua. É. Porque ela à partida já me parece muitíssimo bem servida a esse nível. Sabes o que é que eu gosto mais na Barbie? É que é das minhas bonecas prediletas com o nome de antigos carniceiros nazis. Klaus Barbie. Sabes que para mim, digam o que disserem, a Göring patinadora nunca foi. E a própria Himmler surfista. O Homem que Mordeu o Cão é oferecido pelo Cantão Bom Fio Mais Vida. A utilização está a contribuir para uma instituição de solidariedade social. O Homem que Mordeu o Cão. E Home Place, 16 anos a inspirar o seu bem-estar e saúde.